Tobias é um cão muito carinhoso. Só lhe apetece brincar. Dona Ofélia passa os dias no Facebook. Carlos vê as notícias de manhã, de tarde e até à noite. Quanto ao Pedro e à Rita, ficam a jogar o tempo todo. O único que dá atenção ao Tobias é o David. Nenhum deles gostava da internet, então resolveram dar uma lição ao resto da família. David foi até ao quadro elétrico e cortou a luz.